E aí, pessoal, tudo bom com vocês? Quanto tempo, né? Sem fazer vídeos, sem mostrar essa cara linda. Brincadeira, gente. Eu fiquei meio afastadinha aí, eu tive que viajar para o Paraná. E você chega em casa, tá tudo bagunçado, um monte de coisa para resolver, com muita roupa para lavar, e você fica sem ânimo de fazer vídeo, né? E hoje, gente, vou trazer uma receita especial aqui, que é pão caseiro, gente. Faça e venda. É uma receita fácil, é só seguir passo a passo aí que vocês conseguem fazer. E vocês viram como o pão subiu de valor, né? Pão tá bem carinho, né? E é isso, gente. Vamos aprender a fazer esse pão aí para vocês ganharem um dinheirinho. É facinho de fazer, gente. Vamos lá aprender esse pão. Olha lá, sem cortina ali, ó. Pessoal, para essa receitinha eu vou precisar de 2 ovos. O que que eu faço? Só eu deixo aqui, ó, escorrendo aqui, peneirei o ovo, ele vai esparramando aí. São 2 ovos, ó. E aí fica isso daí. Isso aqui eu vou descartar, certo? E daí, 2 ovos, eu vou usar meio litro de leite, ó. Aqui tem 1 colher de manteiga, 1 colher assim, ela é rasa de sal. Aqui tem, deixa eu ver qual que é a medida desse aqui, é 60 ml aqui, ó. 60 ml ou 1/4 de óleo, certo? Aqui tem 5 colheres de açúcar, 5 colheres dessa aqui de sopa. Aqui tem 5. E aí eu vou usar esse trigo aí, vai 1 quilo e pouquinho. Esse aí já tá começado e esse aí ainda não abri. Eu também peneiro o trigo, tá? E aqui eu tenho 3 opções de fermento, Dona Benta. Esse aqui, como eu fui pro Paraná, eu comprei esse aqui, Atalaia, não conheço. E esse aqui. O meu preferido por conhecer é esse e esse aqui. Esse aqui eu tô com receio de usar. Se alguém conhece, comenta aí se é bom. Hoje eu vou usar esse aqui, ó. Tá? São 10 gramas só. E agora aqui eu vou colocar os outros ingredientes. Pessoal, eu vou colocar o açúcar, o óleo, que é 60 ml, o sal. E a manteiga aqui, ó. Ah, lembrando, gente, o leite tem que estar morno, tá? É morno, não é quente. E aqui eu vou dar uma misturadinha, ó. Misturado aqui, ó. Agora eu vou acrescentar um pouco do trigo. Aí, pessoal, coloquei um pouco de trigo aqui, umas 2 xícaras. E peneirei, ó. Nessa fase de misturar um pouco de trigo que eu venho com o fermento, ó. E agora eu vou misturar aqui. Você bate como tivesse batendo um bolo, ó, para ativar aí o fermento, ó. Feito isso, ó, agora vai começar a acrescentar os trigo aqui. Os não, o trigo. Ó, misturado, bem misturadinho, ó. Agora, pessoal, amassar aqui. Aqui amassando, pessoal. Daqui a pouco eu volto. Aqui, pessoal, tem que amassar bastante, ó. Ainda eu vou achar, acho que precisa pôr mais trigo aqui, ó. Ó.
Ó. Não tá grudando mais, ó. Agora eu vou deixar crescer até hora de cilindrar. Vai dobrar de tamanho aqui. Aí eu vou cilindrar, mas você pode passar no rolo também. Ou até mesmo numa garrafa, ó. Olha aí. Até daqui a pouco. E aqui, pessoal, cresceu, ó. Agora eu vou cortar em três partes e vou cilindrar, mas você pode passar no rolo também. Aqui, três partes aí, ó. É. Você tenta controlar na mão assim pra ver mais ou menos iguais as partes. Gente, eu vou ligar o cilindro aqui, ele é barulhento, gente. E eu vou passar os pães aqui até achar que até o momento que eu acho que tá bom. Olha aí o barulho, gente, ó. Agora é só enrolar. Aqui, pessoal, você acerta assim, ó. Vai fazendo isso aqui, vai acertando aqui, ó. Ali, ó. E aí você vai lá naquela parte lá do início, lá, ó. Vem aqui assim, ó. Você sempre passa a mão assim pra dar uma alisadinha aqui. Aí você vem aqui, pessoal, ó, enrola. Enrola o pão aqui, ó. Tá vendo? Ó, ó. Ó que fácil, ó. Ela tá bem maleável essa massa, ó. Não gruda nada, ó. Olha aí. Vai girando aqui. Não tem segredo. Sempre a pontinha é mais fininha, ó. Tá vendo? E aí você fecha aqui, ó. Enrolou. Dá uma alinhada aqui, ó. E coloca na assadeira. Eu coloco um pouquinho só de trigo. Não passo margarina e nem óleo. E fica assim, ó. Tá vendo? E assim eu vou fazer com os outros dois. Enrolando o terceiro aqui, ó. Não tem segredo nenhum pra fazer isso, gente. Você vai dando uma boa apertada nele pra ele ficar bem firminho, ó. Esse giro aqui, faz isso aqui, ó. Aí, coloquei trigo na assadeira. Agora eu venho aqui e coloco eles aqui, ó. De novo vai crescer, pessoal. Cubro e deixo no lugar bem quentinho. Aí, pessoal, pronto para ir pro forno agora assar, ó. Olha como cresceu. Tá vendo, ó? Agora levar pro forno a 180 graus, em média 40 minutos. Eu deixo no forno. E é isso, até daqui a pouco. Pessoal, ficou finalizado aqui, ó. Não ficou com aparência bonita, mas deve estar gostoso.
Não é a aparência que eu gosto, mas deve estar bom esse pão. E aqui eu tinha amassado mais massa. E aí eu coloquei naquelas forminhas. Esse aqui já tá mais friozinho. Olha aí como que ele ficou. Esse aqui já foi cortado, olha. Olha que massa bonita. Pessoal, e da mesma massa, olha o que que eu fiz. Eu fiz aquelas. Você faz um rolinho e vai cortando as massinhas assim, ó. E frita e passa no açúcar e na canela. Eu me acabei com isso aqui com chamate. Quem gosta aí? Olha aí, pessoal. Minha filha acabou de cortar. Olha que delícia. Olha. Olha que fofinho, ó. Eu fiz três e fiz massa para três pães. Depois eu fiz de novo mais uma massa para três pães. Uma eu fiz aquela massinha e deu esses dois aqui. E a outra deu aquele lá. 1 quilo e pouquinho de trigo você consegue fazer três pães aí, ó. Gostaram, gente? Espero que gostaram. Olha a maciez disso aqui, ó. Ó. Fica uma delícia esse pãozinho, gente. Você vê, com 1 quilo de trigo, 1 quilo e pouquinho, você faz três pães. Dá numa casa que tem três pessoas, dá pra semana inteira aí, ó. O pão nosso de cada dia. E é isso hoje, gente. Espero que vocês gostaram. Se inscreve, dá joinha. Se inscreve no canal. Fica com Deus, até o próximo vídeo, a próxima dica. E eu vou deixar na descrição do vídeo os ingredientes, ok? Tchau, fui!